O camarada tentou se adiantar em R$ 14 e acabou se lascando. É o João Nerval. Ô, João Nerval, você é muito doido, não sei o que você é muito doido, não. Pode R$ 14, né? Mas sei mesmo. Ei, mas você já teve várias passagens na cadeia, rapaz. Não teve? Tive, mas não dá nada não. Ah, mas aí tem acho que uns 4 mandados de prisão pra você, o juiz quer você. O homem da capa preta quer você sentado na frente dele lá, Lá que eu tô conversar com ele, com um mês eu vou lá conversar com ele, né, velho? Você lembra de mim? Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão, não tem, velho. Não trabalho mais, não. É o seguinte, é esse. Agora você pegou esse negócio de roubar pra sua profissão mesmo. É minha profissão. Tem 31 anos, velho. 31, parece que tu tem 51. Tu tá só o capo, capo. Minha capa aí, velho. Só tô mago demais, mano. Cara, como é que você vai esperar da justiça aí? Esperar que a justiça seja feita, não é? Se te liberar ou moscar e você fugir, você volta roubado de novo. Não, mas é claro, eu não vou trabalhar. Que eu tô com 30 anos, eu não aguento trabalhar, não trabalho mais, não. Eu vou roubar de novo, né, velho? Rapaz, mas tá com 30 Se eu não anos, mas. roubar, vocês, ninguém tem trabalho. Vocês estão tudo desempregados se eu não roubar, se o outro não roubar. Se não tem, não tem, ninguém tem. Quer dizer, com essa ideologia aí, com essa mentalidade sua, quer dizer, você gera emprego pra polícia, pro repórter. Pro repórter, pro escrivão, pra delegada, pra juiz, pra promotor, né? Tudo através de mim que sou ladrão. Pô, então você tá contribuindo aí. Eu estou contribuindo para o bem de todos, né? Isso aqui você pensa, né? E aquele povo lá que você furta? Aqueles lá, você Não, tá aqueles lá prejudicando. são mais pecador do que eu, porque Deus permitiu que eu roubasse deles, é porque eles são pecador, né, velho? Ah, então você acha que Deus dá uma liberação para você furtar os outros? Sim, Deus permite, que ele sabe da minha necessidade. Você não acha que é o capeta que tá tentando acabar contigo, não? Também. Bom, é mais ou menos. Não, meu relacionamento é com o Senhor Jesus. E você acha que Jesus aprova essas presepadas suas? Ele não aprova, mas ele passa o pano, né, velho? Ele passa o pano, nada. No final ele tá lá esperando pra te julgar, rapaz. Aí nós vai se julgar e vamos ver que bicho dá. Diz que você tá consciente disso, que morrendo você vai parar no colo do capeta. Aqui no colo do capeta é mulher ou é homem? Se for capeta é mulher, eu vou no colo dela. Agora se for Se for homem.